vendo alguns dos lances da partida, né, dos melhores momentos. Começou com o Flamengo abrindo a contagem com 3 minutos de jogo, né? Com 3 minutos de jogo, o primeiro gol do Flamengo, num erro de posicionamento do Nilton no meio-campo do Vasco. O Wagner Love fez um ótimo jogo, principalmente no primeiro tempo. Foi o melhor jogador do Flamengo, na minha opinião, junto com o Léo Moura, fazendo 1-0. O Flamengo, né, a partir desse momento, obviamente, né, faz com que o Vasco se descontrole na partida durante um certo momento. Vasco, durante cerca de 10 minutos o Vasco ficou tonto, não conseguia acompanhar o Flamengo, só que o Flamengo não conseguiu aproveitar esse momento. E aí apareceu o Juninho Pernambucano em campo, organizando o Vasco, acalmando o time, chamando o jogo para ele. Chute de fora da área, o chute sempre venenoso do Juninho. Acho que a falha do Felipe no lance é rebater a bola de forma central, na direção do Alexandre, que acompanhava a jogada, mas a bola ficou muito fácil para ele completar. O Vasco empatava aos 14 minutos. Primeiro é sempre gol do Flamengo, uma bola muito perigosa também, né, Léo? A bola Exatamente. Vem com muito veneno, é difícil para o goleiro. Ela parece pegar mais velocidade na hora Tinha que quica. Eu acho que o erro dele não é soltar a bola. A bola era, ele não conseguiria segurar a bola. O problema é da forma como ele rebateu. É o 9º gol do Alexandre na temporada em 9 jogos. Ele está com uma média de 1 gol por jogo. E aí o Vasco cresce, cria várias oportunidades. Essa sequência, né, que depois o Flamengo vai ter no contra-ataque também, é uma sequência marcante do primeiro tempo. O jogo ficou emocionante, jogo absolutamente aberto, com 2 jogadores fundamentais aparecendo. Léo Moura pelo lado do Flamengo e Juninho Pernambucano pelo lado do Vasco. Esses jogadores é que armavam os times, levavam os dois times à frente. Os goleiros mostrando também, né, muito bem os dois bom posicionamento, e acaba saindo o lance crucial da partida no primeiro tempo. Um gol realmente inacreditável perdido pelo David, que poderia ter mudado o panorama do jogo, Léo. Claro, você vê que o Rodolfo fica no chão já esperando pelo gol depois da jogada do Léo Moura, e o David perde o gol, chuta a bola na trave. O Fagner ainda tem a sua oportunidade, o Flamengo, o Vasco ainda vai ter uma chance com o Diego Souza também, cabeceando uma bola para fora. Nessa finalização, o Felipe faz uma bela defesa, né? Quer dizer, foram lances realmente no primeiro tempo para fechar várias partidas, né? Poucos são os jogos que tem tantas oportunidades como tivemos esse Vasco e Flamengo, né? O chute final do Juninho Pernambucano, de novo com efeito, a bola bate no Ayrton e quase sai o gol contra. Ainda tivemos a cabeçada do Diego Souza por trás do Wellington, o Wellington muito mal no jogo aéreo. Aí o Flamengo fez umas mexidas. Tivemos o pênalti, que na repetição deu para perceber que o Feltri realmente toca o Léo Moura. Na minha opinião, o pênalti do Thiago Feltri no Léo Moura. O Léo Moura reclamou muito dessa jogada. E o árbitro estava muito próximo. Mais uma vez, o Luiz Antônio Silva Santos, que deixou de marcar pênaltis também importantes em outros jogos, estava próximo da jogada e não marcou esse pênalti a favor do Flamengo. O Botinelli entrou no lugar do Ayrton. O Flamengo tentou arriscar um pouquinho mais. O Wagner Love perdeu aquele gol. O jogo ficou aberto. Os dois times tentando chegar. Uma questão de quem aproveitasse primeiro a oportunidade. E a oportunidade veio para o Vasco. Daqui a pouco a gente vai ver o gol do Diego Souza. O Vasco fez algumas alterações, né, como a entrada do Kim, e acaba resultando no lance, no cruzamento do Alexandre para a área. O goleiro ainda faz uma defesa, mas no rebote o Diego Souza decreta a vitória. Interessante, o Kim entrou pelo lado direito, ele faz o cruzamento, o Fagner aparece como centroavante, o Felipe faz o milagre. E o Diego Souza faz o seu 3º gol na temporada de cabeça, o 4º dele na temporada.